Fala galera, beleza? Balneário Camboriú, são 5 horas da tarde, quase na hora do rush. Estou aqui na 4ª Avenida. Vamos dar uma pedalada aqui na 4ª Avenida até a praia. Vamos ver como é que é o movimento. Como é que está o movimento, né? Nessa quinta-feira. É um fim de tarde, tá bonito. Tá fazendo 19 graus. Então fica de zóio aí, fica de zóio. Vamos pedalar até a praia. Vamos ver como está o movimento aqui e na praia. Acho que não fica bom, né? Contra o sol assim, a imagem, mas vamos filmar só um pouquinho aqui. Depois eu vou pegar ali a alguma rua paralela para ir para a praia. Ó, aqui é a rua. Bom, aqui é a rua, não sei. Engasguei aqui. Vamos embora. A câmera desligou sozinha aqui. Continuando aqui. Não sei se gravou, vou repetir aqui. 4ª Avenida, Balneário Camboriú. Está 19 graus, são 5 horas da tarde. Vamos ver, ela desligou sozinha a câmera. Eu falei, ué, acabou a bateria? Não, né? Carreguei. Olha o movimento. Contra o sol. Eita ferra. Até que tá tranquilo ainda o movimento aqui na 4ª Avenida. Acho que só vai lotar isso aqui lá para as 6 horas da tarde. A gente vai até a praia. Bom, não sei como vai ficar essas imagens contra o sol. O sol tá batendo na lente da câmera. A gente entra ali na rua 2000 e vamos até a praia. Estamos na 2070. E o caminhão vai entrar aqui? Ah, não. ...2050, passando. Rua 2000, vamos entrar aqui na 2000. Aqui é a Rua 2000, vamos seguir ela até a praia. A gente vai atravessar pela 3ª Avenida e vamos reto até chegar lá na praia. E tá ventando, hein? Bastante. Agora vamos atravessar aqui, ó, pela 3ª Avenida. Ó, o sinal tá aberto. E vai fechar. Ai, meu Deus do céu.
pra lá, me fecha, joga na minha frente. Complicado, mano. Estamos chegando aqui agora na Avenida Brasil. Vamos ver como é que está o movimento para cá. Movimentozinho. Vamos ver como está a Atlântica. Partiu a Atlântica. Susto. Chegando na Atlântica. Oh, ventania. Tá louco, mano. Vento gelado. Caraca. Praia. Vamos lá pra faixa. Melhor atravessar a pé. Mais fácil. Vou tentar atravessar aqui agora. Deu. Vambora, vamos pedalar até a roda gigante. Vamos que vamos. Peladinha da tarde. É, deu um movimentozinho. Bonito só lá no mar, hein? Não sei se dá pra ver daí.
É, não tá cheio. Meio vazio. A central. A central tem movimento. Homem de ferro. Fantasia dele é da hora, mano. A réplica bem feita. Bem tranquilo. Ei, Milton, tá bom?
5:30 da tarde agora. Bom, tá chegando agora, gente, é novo aqui no canal, tenho vídeos diários aqui de Balneário Camboriú e algumas às vezes fora de Balneário Camboriú. Quiser saber mais, só se inscrever aqui no canal e ativa o sininho. E, gente, deixa seu like também, se puder deixar o like, fico agradecido. Bom, gente, eu tô para acrescentar ali uma palavra no nome do canal, tá? Tô pensando aqui acrescentar virtual. Vai ser Peter Muniz virtual. Tô pensando se eu acrescento ou não. Mas certamente eu vou acrescentar. Vai virar Peter Muniz virtual. Tá bom? Mostrei pra ele onde o pessoal viu. Vazia ali na no mole ali que eu tô vendo.
Caraca, tá ventando um monte aqui, mano. Nossa, tá ventando bastante aqui. Tá bonito aqui, hein? De tarde. Ó. É isso aí, gente. Esse foi o nosso passeio de bicicleta. Final de tarde, Balneário Camboriú. 15 de setembro. Dá pra deixar gravado. 19 graus. Agora eu vou voltar gravando pro meu outro canal. É, nós trabalhamos aqui. Agora eu vou até Barra Sul pro outro canal. Valeu. Um abraço. Fique com Deus. Até amanhã. Fui.